E assim ele disse ele. Olha aí, é a polícia. Eu estou me demitindo desses 22 assassinos. Eu disse um momento. Eu agora vou me dedicar ao caso. Mas está querendo voltar a ser o que é? Olhe-me no caso de Andy, que isso termina. Eu estou lhe dizendo, rapaz, não vai acontecer outra vez. Você não vai roubar mais nada, a não ser se eu mandar e estiver lá. Não! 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 Tribuição Screen Gems. Os Novos Centuriões. Odisseia da Morte, primeira parte. Estrelando Robert Stack, Brock Peters, Ed Lauder, Robert Simpson, Dylan Goodfellow, Tim Beckert, Lou Frazel e Christopher Norris. Versão brasileira, Herbert Richards. Olá, Dave. Não sabia que estava nesse caso. Está vendo? Como é que está indo, Eddie? Quem encontrou? Dois caras que vieram pescar. Não tinha mais do que 18, 19 anos. Ferimentos da bala. Muito. E completamente vestida. Inteiramente. Não encontrou até agora nenhuma pista?